que chato esse. O que você tá fazendo? Estou caçando lagartixas. Mas toma cuidado com esse estilingue, hein? Tá. Se essa russa fosse minha... Como você é em sociedade? Eu precisava passar aí justamente quando eu ia matar a lagartixa. Ia matar o seu Madruga? Que bosta. Seu Madruga, o Chaves ia matar o senhor. Eu estou caçando lagartixas, não minhocas. Me dá isso aqui. Ai! Tá vendo, Chaves? Acho que alguém chegou. Antes de caçar, Sarah. Agora também vai negar que está maltratando o Kiko, não é? Mãos ao alto! Um movimento em falso e eu disparo, hein? Seria capaz? Claro que sim! Mas tava faltando por uma pedra no estilingue! Obrigada, Vini! Vamos, Kiko! Não se misture com essa talha! Se estalha, talha! E você, Chas, sabe como se chamam as pessoas que derrubam outras pessoas? Se chamam empurradores. Tô falando de gente que aguenta. Se diz careta. Como pode, né? Não sabe o que é um dedo duro? Não sei. É aquele que trai outra pessoa. Como você. Me traiu dizendo pra dona Florinda que não tinha pedra no estilingue. Por que não tinha pedra mesmo, palavra? E por que tinha que abrir a bocona pra falar? Porque não se pode falar as coisas sem abrir a boca. Você pode ser burro, mas não deve abusar. Por que você quer bater o recorde de burrice? Do jeito que vá, você vai ser o campeão dos burros. Me chamou? Que bosta, hein? Eu me referia ao campeonato local, não ao mundial. Eu sou campeão do mundo? Pra caralho! Kiko! Eu não sabia que os cérebros podiam fugir do país. Quando foi que o seu fugiu? Eu vou sair daqui. Pode ser contagioso. Seu Madruga. Não vai devolver meu estilingue? Pra que eu devolvo? Pula, bola! Agora pula dentro de ti! Pula, Zé! O que está fazendo, Chaves? Estou caçando lagartixas! E o estilingue, pra que serve? Com que eu vou caçar lagartixas? Com os lagartixos! E é isso aí mesmo! Tô falando que vou caçar, não casar! Ah, bom, então assim sim! Ah, você espantou ela! E eu? Pois claro! Mas eu não fiz nada! Foi com a sua cara! Espante outra e... Você tá fudido! Você me bate? Sis! Por isso eu digo que você me bate! Entendido? Fique sabendo que eu não tenho medo! Olá, Go! Que malula! Você deve visitar a gente! Estou morando aqui na vila! Não me diga! Então não me pergunte! Você não gosta de minhocas salgadas? Não! Não gosta mesmo? Não! Está acabando com as minhas minhocas salgadas! Não gosto? Então, me sacrifico! Ai! Eu amo meu sanduíche de presunto! O que você está comendo? Minhocas salgadas, mas não te dou. Então eu não conto o que é que eu tenho aqui. Saiba que eu não ligo. Me conta, vai. Nem sonhando. Me conta que te dou, vá. Me dá que eu te conto. Primeiro me conta e depois te dou. Primeiro você me dá, depois eu conto. Vamos tirar a sorte e ver quem ganha. Zaz. Fala o número. Oh. Me mostra, vai. Anda. O que foi, Malu? É uma lagartixa! Mas já está morta. Ah, é um cadáver. É. Ah! E agora você tem que me dar essas minhocas daí. Te dou... Caralho! Sempre esse negócio, viu? O que que houve com a Malu? Você lembra que eu estava caçando lagartixas? Sis. E lembra que eu estava caçando com o estilingue? Sis. Porque se caça lagartixas com o estilingue, né? Jura? E é por isso que eu estava caçando com o estilingue. Que bosta. Porque se... Cale-se! Você me deixou... Quem? Ninguém tem paciência comigo. Vai me contar o que houve com a Malu? Ela se assustou com a lagartixa. Não tem vergonha de ficar assustando uma menina? Assustando quem? Como você chama o Kiko? E eu disse uma lagartixa de verdade, não uma senhora que parece lagartixa. Que bosta. Nem sou senhora e nem pareço lagartixa. É lagartixa e parece senhora? Como pode, né? Ao contrário, as duas coisas, isso e aquilo. Comendo meu cu. Não sou senhora, sou senhorita. Se tem alguém nessa vila que parece uma lagartixa... As ordens? Como pode, né? Parece que eu vi baterem na porta. Ah, Cisa. Guimarães. É que eu vou na venda e... Se podia lhe oferecer algo. O que precisa? Duas coisinhas. E quais são essas duas coisinhas? Bom, a comida da semana e o dinheiro pra comprá-lo. Também?
também não tem muito dinheiro? Seja só a comida. Vamos ver o que eu trago, hein? Claro, dona Clotilde. E muito obrigado. E você, chá? Se tem alguém nessa vila que parece uma lagartixa... Essa. O que fez pra dona Clotilde? Dona Clotilde. Ela deitou aí sozinha. Mas tá desmaiada. Nossa, o que houve com Dona Clotilde? Desmaiou quando viu a lagartixa. A bruxa do 71 já está há muito tempo apaixonada por ele. E é isso aí mesmo. O que disse? Não, afinal forma um belo par. Que bosta. Já se sente melhor? Sim. Ainda bem. Podia me explicar o que foi que a assustou? A lagartixa. Qual lagartixa? A que o doido do chá tinha. Tinha que ser o chá. E onde está? Quem? A lagartixa com cãibra! Qual? Eu vou lá na venda pra ver o que eu trago, hã? Ah, e você já... Aí, Bessó! Procura alguma coisa? É que eu tava procurando uma... O que você tá comendo? Um sanduíche de presunto. Quê? Sis... Compra! Pois agora eu não te conto onde eu escondi a lagartixa. Onde você escondeu, hein? Que te importa? Calma, torta! Obrigado! Mas o que foi, tesouro? O bobo do chá roubou o meu lanche. Só podia ser o chá. O que mais se pode esperar da Itália? Sim. Ai, Itália. Mamãe. Sim. Tem dinheiro pra comprar outro lanche? Mas eu fiquei sem... Opa. Mas às vezes você tem dinheiro no bolso do avental. Ela se esborrachou. Não seja trouxa. Não xoxa. Afinal, já estava morta. A minha mãe? Lagartixa. Seu Madruga me tirou meu estilingue. Meu padrinho? Não. O seu Madruga. Seu Madruga é meu padrinho. E desde quando? E eu sei lá. E olha aí, vem a bruxa do 71. E quem é a bruxa do 71? Eu. Só podia ser mesmo o Chacho. Porque vive dizendo pra todo mundo que eu sou uma bruxa, hein? A senhora nunca me pediu pra guardar segredo. Não devia ter me falado que ela era uma bruxa. Sim. É que bastava olhar pra ela. Quem é essa menina? Ah, essa é a Malu. Ah, Sussa. Sussa. Já está me chamando de bruxa. Não sabe que pra uma senhorita não se deve dizer bruxa? Para as bruxas, sim, se pode dizer senhorita? Assim? Com licença, senhorita. Acreditariam se eu dissesse que chegou uma nova calamidade aqui na vila?